Bom dia. E aí? Como vocês estão? Estão bem? Bem ou não? Daniel, Dona Melissa, Luísa. João, João tá por aí, né, João? Bom dia, tia. Bom dia, amor. Tudo bem? Tudo, graças a Deus. Tá bom. Vamos lá. Filipão tá aí na área. Oi, bom dia. Ah, bom dia, Letícia. Daniel. Tudo certinho? Dona Bárbara, seu aqui. Ana Clara, Vitão. Bom dia, Rosa. Bom dia. Vocês estão na coragem? Ai, ai. Ei, gente, quando o povo está aqui, vamos lá. Me desculpe pela ausência da aula passada. Eu até falei com alguns no grupo. Semana passada eu fiquei malzona, tipo. Doença, muita enxaqueca, enjoo, que é uma coisa que não estava me dando, agora começou a dar. Por isso que eu não pude estar presente, mas aí eu falei em tempo, provavelmente colocar alguma aula para vocês, né? Vocês não ficaram de aula vaga, né? Alguém substituiu. Professora, o que aconteceu com você da última vez? Então, eu não estava muito legal, não, uma dor de cabeça, enjoo. Falei assim, como que eu vou dar aula assim, né? Vai ficar na frente do computador, tal, e ter que sair, né? Não passando bem. Então é melhor eu avisar Danilo e que eu não tô legal, mas acho que Danilo até conseguiu em tempo arranjar outro professor para estar tá me substituindo, né? Vocês não ficaram esse gostinho para vocês ficar de aula vaga, não, né? Mas Essa foi graças aula a de biologia. Então vocês gostaram, Digão? Digão, o rei do TikTok, aula para vocês? Mas graças a Deus está tudo certo. Deixa eu falar para vocês. Enquanto o povo vai entrando, a gente tem praticamente só esse mês de outubro juntos. Como a gente tem. Tá trocando essa ideia, conversando direto. Então, só agora, né? A gente está praticamente outubro, né? Essa semana já entra outubro, e a gente tem praticamente 3 sem contar com essa, né? Porque dia 12, que é uma segunda-feira, deixa eu só confirmar aqui se eu não estou falando coisa errada para vocês. Vamos lá. Dia 12, que é uma segunda, e a gente tem aula de segunda, vai ser feriado, certo? De Nossa Senhora Aparecida. Dia 12 e dia 15, né? Vocês vão ter feriado dias da semana. Uma segunda e uma quinta-feira, certo? Então, a gente tem 3 aulas, e nessas 3 aulas, eu tenho que fechar a nota de vocês. Lembrando que eu falei que eu só vou deixar 10 pontinhos para o professor que entrar. Então, o resto está avaliando. Rosa, mas falta muito ponto para avaliar? Sim, que é o trabalho que eu vou passar agora para vocês. A gente vai conversar, vai ver uma data melhor para eu estar fechando esse ciclo aí de pontuações, né? Como? Vai ser ainda ter um mês e pouco para acabar o semestre. Eu vou deixar esses 10 pontinhos para o professor avaliar a prática de vocês, atividade e tal, quem entra, certo? Então, hoje a gente vai trocar uma ideia de trabalho. Então, o que não entendeu, vocês vão falar. Esse trabalho, como é o último, eu vou deixar um pouquinho livre em relação à formação de grupo. A gente vai pensar numa data legal para todo mundo, certo?
E é um tema, assim, que é um tema bem atual que vocês, né, estão em contato, vem na mídia sobre isso e tudo mais, certo? É Dani por aí? Júlia. Fala que eu estou loura agora. Então, na última aula, a gente viu sobre a linguagem audiovisual, né? Aí foi até algo muito prazeroso, que é um assunto, né, que vocês dominam, é um assunto que vocês gostam. A gente trocou muita ideia sobre... Domina o quê? Um assunto que vocês dominam. A gente falou sobre clipe, a gente falou sobre filme, a gente falou essa transformação toda, né? Desde lá do passado até agora, como ficou, né? E tudo mais. Então, a gente conversou sobre isso. E o que vocês vão construir vai ser algo voltado que a gente viu. Eu não posso fugir muito, né, do contexto, né? O assunto que vocês viram vai ter relação com o trabalho que vocês irão fazer, certo? Então, deixa eu abrir um slide. Espera aí. Que vai falar que é o tema que vocês vão abordar. Né? Calma aí, deixa eu achar aqui. Rosa, esse trabalho vai valer como? Como é o último? Espera aí. Hein, qual é o último? Vai ter pontuação bem significativa. Vai valer 20 pontos. Lembra que eu falei com vocês? Não tem VH. Eu estava pensando em dar algo voltado para o formulário. Então, eu falei assim, não, vou dar uma atividade prática aí que eles fazem em grupo e tal. Se dividem, não vai ter muito peso de trabalho para uma pessoa só. O trabalho que vocês vão fazer, primeiro eu vou falar sobre o tema. Depois eu vou lá falar sobre as orientações do trabalho para vocês, beleza? Então, se o tema não estiver compreendendo e tudo mais, a gente vai trocar uma ideia sobre isso daqui, tudo conversado, certo? Vocês estão vendo na mídia, seja na televisão, internet, não, outdoor, algo assim, falando sobre Setembro Amarelo? É um assunto esse que vocês... Eu não vi ainda, não. Vocês não viram, não? Mas eu achei que quase não vi. Então, às vezes eu estava no centro, eles estavam lá numa campanha ali perto do Barca Alimã, por Secretaria de Agricultura. Eles estavam fazendo Professora, pode ser em dupla? Pode, a gente vai conversar sobre isso. Vai poder. Então, o que que é? O que que é o Setembro Amarelo? Né? Às vezes a gente vê falando e indo sobre o assunto. Então, em 2014, né, começou a se falar sobre ter essa data, né, no calendário, falando sobre o assunto. Então, a CVV, que é o Centro de Valorização da Vida, Rosa, tem isso aqui em Linhares? Tem. Tem lá na Facele, né? Ali no BNH, tem uma salinha que eles atendem as pessoas. É tudo, é algo tudo 0800, não se paga nem nada. Tem na nossa cidade também. A Charinha está querendo falar alguma coisa. Não, é que eu estava aqui pensando, tia, Setembro Amarelo é um movimento mundial, né? Não é só no Brasil. Eu estava pensando. Isso aí, é um movimento mundial. Então, é algo que começou assim, não tem tanto, se falava sobre o assunto, mas não tem assim, colocaram assim no calendário tal, desde 2014, certo? Então, 10 de setembro vai ser esse ao suicídio. Então, mais um mês todinho tem essa movimentação. Então, a CVV vai ser essa ONG de prevenção, esse apoio emocional às pessoas, certo? Mas, Rosa, o trabalho a gente vai falar sobre suicídio? Não, eu só estou falando um pouquinho o que é esse Setembro Amarelo para chegar onde que a gente quer chegar, certo?
Agora não vai ser sobre setembro amarelo, suicídio, não? Calma aí, Enzo. Deixa eu explicar aqui direitinho. Então, quando a gente fala nesse assunto, a gente tem uma faixa etária que está pertinho na idade de vocês, né? De 15 a 25 anos é o número, assim, etária que acontece maior, né? Maior número de pessoas que vêm a cometer isso e tudo mais. Então, eu não sou psicóloga, né? Não vou entrar muito nesse assunto, né? Que a gente sabe que é um mundo, assim, difícil de se conversar, né? Tal. Mas é a questão da nossa educação emocional. Como está o nosso emocional? Eu sei... E como o meu, como de milhares de pessoas, isso que a gente está vivendo hoje, nosso emocional está abalado. Tá? Tenho certeza que vários vão falar que está. Que não está, né, em contato com os amigos, né? A sua rádio é outra de ficar em casa, que não pode sair, que é só um telefone, às vezes tem um pai, avô, avó. Algo que, assim, que vocês têm muito tempo que não vê e a gente está meio baqueado. Só que, quando a gente fala isso, são várias coisas, quando a gente fala no Setembro Amarelo isso, e tudo mais, a gente sabe que são N fatores que estão por trás disso daí, para levar a pessoa a cometer, a falar de suicídio, a cometer em suicídio. Então, é algo que a gente tem que estar preparado quando a gente fala em adversidade, quando a gente fala nos nossos problemas, a gente tem que saber encarar eles, né? Eu sei que hoje, né, vocês ainda tem, né, todo mundo, quando a gente fala problemas, a gente tem problemas, só que ainda coisas assim... Tipo, vocês estão estudando, vocês estão lá com seus pais, tem todo um contexto, né? Ainda não saíram desse mundinho para ir, né? Quando muitas vezes os pais falam bem assim, você não aprende aqui, aprende lá no mundo, né? Que o mundo te ensina de outra forma, tal. Mas, enfim, a gente tem que priorizar quando a gente fala nesse contexto que a gente está, seja de escola, seja de família, seja de qualquer lugar, qualquer que a gente esteja, a gente tem que ter um diálogo. Eu acho que é um dos assuntos muito importantes de prevalecer esse diálogo, não ficar algo... Eu sei que tem colegas aqui que eu estou trocando essa ideia, tem meninos que consigam interagir, né? Que conversam, são mais espontâneos, tal, tal, e outros são mais na deles, mais quietinho, né? Só de ouvir, né? Muito de falar, né? Mas a gente tem que saber que tudo na vida, a gente, olha o tópico que eu coloquei, ó, mostrar que a solução não está em ignorar os momentos difíceis. Então, a gente tem que saber lidar com tudo que travou só para mim? Não. De características, quando você vê, às vezes, pessoas que tinham um comportamento, às vezes levam para outro comportamento, comportamentos, né? Diferentes, né? Igual eu coloquei aqui, abandonar atividade social, amizade, perder-se pelos estudos, né? Entrar no contato com drogas, tal, desequilíbrio, enfim, são várias coisas. Eu só comecei a falar nesse assunto para ir abrindo a cabecinha de vocês, certo? No que a gente vai falar. Quando eu falo, o que vocês entenderiam quando eu falo essa questão da valorização à vida? O que me falam sobre isso daí? Quero ouvir vocês agora, e aí? Valorização à vida como? É uma coisa meio... um assunto meio complexo para se falar sem pensar bastante antes, entendeu? Mas valorizar a vida é meio complicado.
Tem alguém que quer falar, que pensa, de repente, por exemplo, essa atividade. Fala, Bárbara. Que, tipo, valorização da vida é a gente valorizar não só a nossa vida, mas a vida do próximo, entendeu? E, tipo, pensar em ter empatia na hora de falar algumas coisas, ou, sei lá, ligar menos para o que a gente, no individual, e pensar mais no coletivo, no que a pessoa pode estar sentindo na hora de falar alguma coisa, antes de falar. Não praticar coisas como bullying, cyberbullying, que acontece bastante, tipo, e a gente às vezes nem percebe, mas a gente está fazendo. E aí eu acho que é pensar nesse tipo de coisa. Sim, eu sim. Acho ainda que o Setembro Amarelo é um negócio que às vezes é muito usado de fachada pelas pessoas. Tipo, chegou em setembro, um monte de gente fala, ai, porque tem que valorizar a vida e sei lá o quê, tipo, na internet, né? Aí no resto do ano tá lá a pessoa tacando pau nos outros, xingando, sem nem se importar que essa pessoa também é uma pessoa e ela sente as coisas e ela vai ficar impactada. Ah, ele falou tudo. Ai, ainda mais que as pessoas... O que tava acontecendo muito de exposed, sabe? Eu tava vendo isso acontecer, eu tava tipo, gente, vocês não ligam assim que a pessoa tem uma vida também, sabe? Às vezes, tipo, o jeito que vocês falam, várias pessoas podem começar a odiar ela gratuitamente por causa disso. Eu acho que esse negócio de cancelar a pessoa na internet também se tornou uma coisa muito forte, porque, por exemplo, uma coisa é a pessoa ser cancelada por um ato muito grave. Agora, a pessoa cometeu um deslize, já chega assim, como se ela não valesse nada, não dá chance nem da pessoa mudar depois, não dá chance da pessoa se consertar, evoluir, reconhecer o erro dela, se torna uma coisa muito mais difícil. E as pessoas, querendo ou não, sofrem com isso, com esse processo. Galera, alguém me explica o que é exposed, que até agora eu não entendi o que é. O pessoal fica falando exposed, é exposed pra tudo. Traduz aí, Bárbara, o que é exposed? É tipo você expor alguma pessoa, por exemplo, alguém te tratou mal, aí você vai lá e expõe ela na internet, faz tipo todo, posta print, posta tudo. E tipo, às vezes a sua opinião sobre o que aconteceu não é a mesma do que outra pessoa. Lógico que algumas vezes a pessoa tava errada e tipo, as pessoas falam em fazer exposed pra tipo, alertar outras pessoas em relação a algo abusivo, entendeu? Só que muitas vezes é feito só pra chamar atenção e usam uma pessoa... que é uma pessoa comum, que comete erros, assim como todo mundo, para, sabe, irritar na internet. Que horror, ao invés de chegar lá e falar para a pessoa... Cancelar uma pessoa não devia ser cancelar por uma coisa que ela fez, tipo assim, por um erro só, e sim por um contexto, sabe? Se ela errar várias, várias vezes e não querer aprender, aí sim. É, isso que vocês estão falando. Eu acho ridículo esse negócio de, tipo, cancelar a pessoa ou começar a fazer bullying com ela, porque, entre aspas, ela é uma pessoa ruim. Tipo, ela é um ser humano igual você, ela comete erros e você vai lá e fica tratando ela mal. Tipo, você não sabe o que se passa na vida da pessoa, então... O que vocês estão falando é bem interessante. Eu achei até que vocês não iam citar isso e tal. Geralmente, na vida da gente acerta certo, certo. Um erro que a gente cometa, um deslize, né? Como vocês comentaram aí, é o motivo de, né, de um todo ir, né? E ali te julgar, falar, te expor, como vocês estão falando, sei isso muito. E agora, com a internet, então, né? Aí vem tantos assuntos que vocês falaram, a questão da diversidade, do bullying, do preconceito, né? São N coisas que ontem eu estava até assistindo Fantástico, falando um pouquinho disso daí, desses assuntos. São vários fatores, né? E parece que agora, mais assim, um foco, mais assim, as pessoas estão, sei lá, não sei se é a pandemia, não sei o que está acontecendo, mas as pessoas estão mais... a questão da internet, expondo mais tudo, o outro e tudo mais. Então, é porque a pessoa está sem nada para fazer e ela vai lá e faz alguma coisa, entendeu? Isso tudo que vocês estão falando é muito interessante. Se a gente não tem uma cabeça boa, né, a gente
fica mal, entra em depressão, né? São vários assuntos. Eu estava conversando esses dias, né? Conversando, foi que dias? Foi sexta ou sábado? Conversando com uma pessoa da idade de vocês, uns 2, 3 anos a mais, conversando. Aí ela falou bem assim, mas Rosa, ninguém me entendia em casa. Eu falava, meus pais achavam que era normal e tudo mais. Tipo, estava na escola, ela era tão assim, né? Ficava na escola, ela fingia que estava conversando com alguém no telefone para ninguém vir conversar com ela. Ela falava o mal do cabelo dela, só vivia com o cabelo preso, então era o que ela sofria, o bullying pelos colegas. Falavam do eu achei tão negócio, falava, eu tenho isso aqui, do cabelo dela, sim. Falava que era igual de mim, então ela raspava aqui, raspava o braço, que os meninos falavam do cabelo do braço. Ó, e era uma pessoa que, tipo, foi absorvendo isso daí. E teve que ir, aí os pais viram que não estava, tipo, isso estava atingindo, né? E foi o auge, que aí foram mandar para o psicólogo e tal. Aí foi se tratando, foi melhorando. Mas olha as coisas pequenas que um colega fala, que se a pessoa não tem que ficar boa, olha o que, que vai reproduzir isso no colega. Entendeu? De falar... Eu aqui é cabeludo que gosta de menino. Falar assim, de falar. Ai, eu fico com muita raiva, gente, que fica falando esses negócios. Tipo, todo mundo tem pelo, sabe? Tem gente que tem mais, tem gente que tem menos, mas. Sei lá. Sim, então fala coisa para deixar, às vezes, o colega para baixo, a colega para baixo. Então, são situações que, né, que a gente. Como que essa pessoa vai lidar com isso? O ano passado, foi no início do ano, no meio do ano, foi ano passado, gente, retrasado, eu perdi uma aluna do terceiro ano, lá da escola, que eu trabalho. Era uma menina assim, que pelo menos comigo, né, chegava, a gente conversava, tal, num ano atrás, tipo assim, eu dei aula para ela 2 anos. No segundo ano, ela ficava sentadinha pertinho de mim, sempre a gente conversava. No terceiro ano, ela estava sentando mais perto de mim. Ela sentava, assim, mais para trás. Era porque era outra turma, né? Ela só tinha amizade com uma coleguinha da sala. Aí, chega um certo dia, ela vai e me manda mensagem. Rosa, fulano se matou. Eu, o quê? Aí ela é. Aí eu até fui no velório e tal. Eu falei assim, olha como a gente não conhece as pessoas. Então, a gente eu não sabia o que estava passando, né? Depois falaram um monte de coisa lá, que ela estava na família e tal. E a família não ligava muito, né? Pelo que estava acontecendo. E acho que ela não conseguiu passar por aquilo tudo. Então, levou a menina de 17 anos, levou a cometer, a mãe saiu, o padrasto saiu, ela foi, colocou, amarrou assim no teto, foi e se matou. Enfim, então são problemas que a gente tem que saber, todo mundo passa por um momento difícil, a gente tem que usar a vida, é saber dialogar com nossos pais, saber dialogar com nosso se está acontecendo alguma coisa, né? Tem que falar, ó, está acontecendo isso na sala com o professor, é assim, tal colega está assim, a gente não pode deixar, certo? Então, são N fatores que entram nesse assunto que a gente está conversando hoje. Então, o que a gente vai fazer? Não sei se vocês lembram quem era do CR, o ano passado, as meninas fizeram até um trabalho legal, as meninas que hoje estão... Ah, era do dia do abraço, né? Ah, eu me lembro. Eu acho dia do abraço. Eu também tinha participado. Eu acho que era eu, Naná, Chain. Tipo, a gente foi participar. É, teve o dia do abraço. Eles colocaram os negócios. Isso, os cartazes, né? Pela escola, colocando um monte de mensagem motivacional, né? Tal. É,
nos banheiros, no corredor, elas fizeram bem legal, os meninos do segundo ano, Bárbara e as outras meninas lá. O que fez, Rosa? Então, o que é essa atividade avaliativa? Então, para a gente fechar esse ciclo, então, essa atividade tem uma pontuação de 20 pontos, então, é um peso, assim, bem como se fosse uma VH, né? Um peso, assim, considerável. Se a gente falou na última aula sobre linguagem audiovisual, tal, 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 vocês vão criar para mim vídeos em relação à valorização da vida, vídeos motivacionais, o que vocês quiserem que esteja em relação ao que a gente conversou. Rosa, vídeos longos? Não. Então, vamos colocar no mínimo aí, vocês acham que vídeo de um minuto e meio, ele passa muita coisa ou é pouca coisa nesse tempo? Acho que é um tamanho bom. É, bastante. Tamanho bom. Um ou um e meio? Ah, eu acho que você pode colocar no mínimo um minuto, no máximo um minuto e meio. Bota no mínimo... Bota no mínimo... Deixa só o mínimo. Eu acho que não precisa colocar o máximo. Tá. Né? Então, vamos fazer o geralmente seguinte. Mas vamos colocar no só? Mínimo um minuto. Oi? É um vídeo só? Não entendi, Nayê. Um vídeo só. Ah, é um vídeo só. Pensa com o grupo. O que vocês vão fazer? Vocês vão criar um vídeo, claro que em grupo vai ter aquele colega que sabe produzir ou que sabe editar, vocês vão usar a criatividade de vocês. Mínimo minuto. E se não tiver um no grupo? Oi, gente, eu avisando que Mariana já é do meu grupo, ela não tá na aula, mas ela é do meu grupo, tá? É. Ela vai, obrigada, se você não quiser eu não importo, você é do meu grupo. Enzo, eu vou deixar você... livre em relação ao número de pessoas. Não vou falar 10 pessoas, porque 10 vai ter meninos... 10 pessoas? Eu ia fazer em não, eu tô essa... falando. 10 pessoas vai ter aqueles meninos que não vão fazer nada. Então, Rosa, posso fazer em 4, em dupla? Vamos colocar, assim, no máximo 5 pessoas. Certo? Não, no máximo então, dupla, ou... no mínimo dupla, no máximo, máximo pessoas. Não, mas tem gente, Enzo, que gosta de fazer sozinho, não gosta nem de... É, por isso ah, então é no máximo 5 pessoas. Não. Então, estourando umas 5 pessoas aí. Então, criar... Rosa, a gente tem que sair no vídeo? Claro que não. Quero nada foto de vocês, não, tá? Se quiser fazer vídeo para mim, de todo mundo, para o rostinho, para mim, eu quero. Estou falando para o trabalho, não quero, vocês não vão se expor. Então, Rosa, é um vídeo o quê? Um vídeo falando dessa valorização à vida, um vídeo motivacional. Rosa, a gente pode colocar um... Ah, mas dá para a gente aparecer também, não, tia? Tipo, a gente falando... Ah, eu pensei que também, que, tipo assim, a gente fosse um falar... Professora. Que é descontraído. Ah, eu beleza. Não, o negócio, a chamada que trava. Fala de novo, qual é o mínimo de pessoas no grupo? Uma só, pode ser uma pessoa só. Não, Inaê, eu falei, beleza, porque às vezes os pequenininhos querem se mostrar, às vezes eu chego e vocês não querem ser, mas... Beleza, se quiser. Aí eu tenho que perguntar a você se um trabalho legal, eu vou, por exemplo, vou colocar no Instagram da escola. Vocês vão liberar? Por mim, tudo bem. Por mim, de boa. A gente troca uma ideia, então, antes de expor. Não vai aparecer no vídeo, não. Mas, enfim, vocês vão usar a criatividade de vocês. Pode colocar imagens, música... Vocês vão usar, eu sei que vocês são muito criativos para isso. Então, Rosa, tem que ser um videozinho? Sim. Vocês vão... Rosa, a gente vai enviar para onde? Pelo meu zap. Não para enviar Google Sala de Aula, tal, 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 tal. Aí, no vídeo, não precisa colocar o nome de vocês, que aí, né, depois se for... Espera, pode ser pelo e-mail? Aí, pode. Vocês colocam, tipo assim, segue o trabalho de fulano, vocês, fora do
vídeos me mandam o nome de vocês. Rosa, eu posso fazer com alguém da ONU ano? Né? Pode, só me colocar os nomes para eu me encontrar aqui. Ó, eu sou do nono A, o colega do nono A, não tem problema, certo? É, vamos pensar numa data. Deixa eu abrir aqui meu calendário. Vamos lá. A gente está praticamente em outubro. Professor, então, eu ainda não entendi. Mas eu estava perguntando as coisas, mas eu não entendi qual que é o assunto, o que tem que fazer. É a valorização da vida. Valorização da vida? Isso, é, você vai... A internet aqui tá ruim, fica travando de vez em quando. Então, Enzo, você vai abordar no seu vídeo essa questão da valorização à vida, essa questão, pode colocar também algo motivacional, o que você quiser envolver isso daí, pode provar o que você quiser. Só que aí, Rosa, colocar sua música no vídeo? Não, né? Aí você vai, vocês vão longe, que vocês sabem mais recursos do que eu sei o essencial, vocês sabem muito mais do que eu quando falo tecnologia, certo? Vamos lá. Datas, então, a gente tem três datas. Dia 5 está muito em cima. Pode ser. Dia 26, gente, não vou dar a última semaninha de outubro. Por quê? Porque é a última semana que eu estou com vocês. Então, para cobrar atividade, fica muito em cima da hora. Porque em novembro pode ser na penúltima, vou... então, não? Para ficar melhor? Pode ser dia 19? 19 de outubro. Quase um mês. 19 de outubro. Então, o que vai acontecer? Rote já fez. Está pronto. Pode enviar. Beleza. 19 é a data máxima. Certo? Mas vocês podem me enviar a qualquer momento. Então, pode ir no meu zap, pelo meu e-mail. Vocês também já sabem, né? Que é rosaperuque@hotmail.com. Quem tiver dúvida, só mandar um zap. Rosa, qual é o seu e-mail e tal? Eu mando. E, como eu falei, não manda um vídeo muito longo. No mínimo um minuto. Não vai colocar vídeo de um minuto, tal. Estourando dois, para ficar aquela coisa até não tão cansativa ficar, né? Assistir aquela coisa cansativa. Claro que se for bom, também não cansa, né, de a gente ficar assistindo. Mas uma coisa assim breve e que relate ali, que mostre o que realmente precisa, certo? Para não ficar aquela coisa muito longa. Beleza? E aí? Se tiver, como é que se diz? Não está conseguindo grupo, tal, tal. Vamos, nesse momento, gente, acolher aí os colegas. Né? Não vamos fazer quem não está conseguindo fazer sozinho. Valorização na vida. Não pode bullying, tem que acolher os coleguinhas. Exato. Vamos acolher o colega. Estou mandando mensagem para Mariana do negócio do trabalho. Eu já falei assim, Mariana, você vai fazer o trabalho de grupo comigo, né? Comigo e com a Melissa. Estou com medo também, ela está totalmente alheia ao que está acontecendo aqui. Então vocês podem, deixa eu cancelar aqui o negócio. Qualquer meio, Rosa, pode, sei lá, um TikTok, não sei. Eles estão fazendo tantas coisas aí agora, então, o que vocês quiserem. Vocês vão usar a imaginação, vão voar aí, certo? Então fica para o dia 19/10. Pelo meu zap ou pelo meu e-mail, vocês me... E, ó, rapidinho aqui, vou falar com os nomes, rapidinho, falta 5 minutinhos para acabar a aula, ó. Seu Arthur, Dona Larissa, Maria Eduarda, esse trabalho de Linhares, ela fez com alguém? Quem é do nono A aí? Eu acho que ela fez comigo. Ah, não, ela não fez comigo não, perdão. Ela fez com a Larissa, eu acho. Não, então, eu ia fazer com a Larissa, só que a gente não tá fazendo o trabalho.
Então, você me envia, tá, Duda? Faz aí, me envia, que vale 10 pontos de Linhares. É, Ana Luísa está por aí? Ana Luísa, Dalmo, Colodete, Mafra, senhor Felipe. E... Eu tô aqui. Mariana fez com alguém, gente, esse trabalho de Linhares? Rafael, ela fez com você alguma coisa assim? Eu fiz com a Melissa. Ah, e Mariana. Ana Luísa tá aí, gente? Tá, não. Hoje é aniversário dela. É, eu ia falar. Cantar os parabéns para Ana Luísa, fugiu hoje. Tô com vergonha, eu acho. É, então, esses nomes que eu falei é que falta me enviar o trabalho de Linhares, tá? Então, do nono B, Ana Luísa, Dalton, Davi Mafra, Colodete, Felipe e Mariana. Então, vocês estão tendo que enviar, vale 10, tá? Então, esse para fechar que vocês vão fazer do fim, quantas pessoas vocês quiserem, no máximo 5. Vale 20 pontinhos. Qualquer coisa, só mandar uns. São 10h40, vou liberar vocês, falta 5 minutinhos só. Então, prazo máximo 19/10, tá bom? Então, use a criatividade de vocês. Sei que vocês têm muitos. Pode cantar também, tá? Pode dar. Beleza? Vocês vão fazer uma coisa bem, bem show, tá? Beijos. Tchau, Rosa. Fica com Deus. Boa semana. Tchau, Rosa. Boa semana. Boa semana. Tchau.